Cuidado aí, Jafreu. Pera aí. Esse pata segurando meu braço, ó. Olha aí. É bom, dois, um para ajudar o outro. É. A madeira, pessoal. A madeira caiu em cima do meu tio ali. Madeira é mais perigosa ainda. É. Pressou mais um pouquinho e soltava. ...68 anos. Cuidado, não confia nesse cipó não, tia. Tá verde. É a raiz do pau lá. É da gameleira. 68 anos. Ele vai ficar na história porque agora tá gravado. É o tio Afreu. E aqui? Aqui tem um lugar aqui que eu acho que é melhor. Mas, tio Afreu, mas por que que nós não volta pra lá, tio Afreu, e sai por lá mesmo? Acabar, ó. Não vai sair pra lá. Ó, tio Afreu. Aqui, ó, se nós subir aqui, nós saímos em cima da serra. Agora só não sabe como é que é lá em cima, né? Se dá para subir, a gente olha para frente. Pois é. Pessoal, vou dar uma pausinha aqui. A segunda parte do vídeo aí, depois a gente volta. Aqui dá para subir aqui. Mas ali, por ali, eu acho que... Por ali é mais fácil, ali, porque tem mais lugar para segurar. Tomar água agora. Pessoal, de volta aí, ó. Conseguimos subir em cima da serra. Mas... Olha como é que é o negócio aqui. Tá querendo sair, tia Freio, tá querendo achar uma saída alternativa, nós sair lá na frente. Mas o negócio aqui. Mas tá pertinho do céu, ó. Vale brincando não. Olha só. Olha só como é que é aqui, ó. Olha. Aqui se cair lá embaixo, pessoal. Só de guincho. Um lugar mais perto, né? O mais perto aqui, Jafreu, não vamos gastar. Nós vamos gastar mais tempo, Jafreu, pra chegar lá do que nós ir por baixo. Você acha? Acho. Por baixo nós sai rapidão, nós faz essa volta lá, ó. Que a serra tá longe, meu. Tá longe, ela não tá aqui não, ó. A beirada até. Pra falar contigo? É. Esse lugar assim é melhor de gente andar do que embaixo. Mas será que vai dar pra nós descer lá? Bom, eu, como eu tenho experiência agora de serra. Ah. Eu acredito que devagarzinho é melhor, porque senão se nós descer para onde nós foi, acho que vai gastar, vai ser pior, viu? Eu prefiro andar por cima mais que por baixo. É. Vamos tentar para ver, né? Que frio. Pode vir para cá. Eita. Meu pai, eu tenho experiência com essa mocória de serra. Ah. Então eu não tenho muito medo não, né? De coisa não. Vou fazer um negócio aqui, vou amarrar essa câmera aqui no meu braço para evitar que ela caia. Volto já, pessoal. Ah, é bem melhor. É melhor, né? Que... Pessoal, a gente subiu na serra. A gente tá aqui numa sacrifício danado. Meu tio resolveu passar por cima da serra. É uma aventura e tanto. A gente... Vamos ver o que vai dar, pessoal. Porque aqui o negócio é feio. É uma das... é uma das piores dificuldades que eu tive. Desse tempo todo quando no mato aí. Eu sou acostumado a andar em serra, mas... É que a serra aqui é muito, ela tem as pontas muito finas, isso corta igual uma navalha. Olha as pontas disso. Ó. Isso aqui é complicado. E meu tio hoje, ele tá doidão. Meu tio hoje amanheceu daquele jeito.
Olha ele. Só analisando ali. É isso aí, Aqui pessoal. é lugar bom. Aqui nós estamos longe dos problemas, né, Tia Frio? Mas porém nós estamos um problema aqui para nós. Aqui, se por acaso o vírus chegar aqui, nós pula lá dentro do fojo. É, pessoal. O negócio é. Dá uma olhada aí para vocês verem, hein? Cada ponta dessa aí, pelo amor de Deus. Buraco para todo lado. É isso aí, daqui a pouco eu volto para falar o que que deu para frente aí, pessoal. Meu Deus. É isso aí. A gente chegou num ponto aqui, pessoal, muito complicado. Muito fundo. Nós tem que chegar lá embaixo para nós achar a saída para nós. Olha só. Meu tio, olha só, meu tio, 68 anos. 68 anos desse jeito, ó. Dá pra descer, né? Não, vou descer. Eu vou filmar você descendo aí. Aí, eu acho que por aqui. Aí dá pra descer aí, Jafreu? Cuidado, Jafreu. Segura firme as mãos, viu? O principal é as mãos. Os pés, desequilibrar os pés, você estão segurando as mãos, você consegue. Eita, eu nunca pensei que Tia Freio era assim, rapaz do céu. Encontrei um cara aqui, meu tio. Cuidado, Tia Freio. Quebrou um pau para poder descer. Ah, você quebrou ele para poder descer, ficar mais fácil para descer. Ele tá salvando lá, pessoal, eu vou atrás aqui, porque senão eu vou ficar muito para trás. E eu já tô aqui. Olha. Aí lá, tranquilo, ó. Tá de boa aí, Tia Frio? Ainda faltam 5 metros para acabar de descer. Uns 5 metros? Faltam 5 metros, pessoal. Para descer até o finalzinho lá, para nós pegar a retinha lá, ó. Olha lá, mas ele já tá. Agora eu tô aqui. Ó. Olha, onde que eu tô? Olha lá, ele tá no finalmente lá, pessoal. Daqui a pouco eu volto, hein? Falou aí, pessoal. Até daqui a pouco. Acabamos de descer, pessoal. Tava lá em cima. Desci. Aqui. Nós já tá bem embaixo aqui. Olha só. Já tá bem aqui embaixo. Aqui meu tio tá ali. Meu tio tá. Que nós vamos calcular, ó. Não sabe onde é que vai sair, ó. Ele tá indo aqui. A pior parte até aqui nós passou ali. Aí vamos ver daqui pra frente. O que que vai acontecer aí, pessoal? Eu vou pausando o vídeo aqui porque é arriscado o celular escapar, tô gravando o celular. Escapar e cair num buraco aqui e a gente perder o que a gente conseguiu com muito sacrifício. Valeu! É, Tia Freu? Não pode deixar de registrar esses momentos não, né, Tia Freu? Só com o celular aqui, ó, o áudio dele para trás, para pegar atrás, na frente dele, quer dizer, é ruim, ele não pega direito. Hoje eu não trouxe o fone de ouvido para pegar o áudio, captar o áudio frontal de volta assim, né? Aí um pouco complicado. Mas Tia Freio falou que é a última viagem dele aqui. Provavelmente nem eu passo mais aqui. Achei saída. Achou a saída, tia? Saída ali, ó. Tia Freio, acho que uma saída aqui. Depois de muito tempo, não? Depois de muita luta aí em cima da serra. A gente achou uma saída aqui, pessoal. Que aqui também não é brincadeira, não. Olha. Olha a fundura disso aqui. Muito fundo. Eu acho que dá uns 30 metros aqui, né, Tia Fran? Dá uns 30 metros aqui, né? Uns 20? É, dá uns 25 metros. É, por aí. De 20 a 30 metros. Vamos aqui na descida. Vamos na descida.
Vamos para a descida aqui, pessoal. Olha só, aqui a gente é surpreendido por esses buracos assim, ó. Muito. Se cair lá, meu celular cair lá, eu tenho que arrumar uma corda para me descer lá. Olha aqui. Meu tio aqui. Olha a arte dele. Olha a arte dele. Olha, tia Frespa, tá seco, não tá não? Tá seco, cuidado aí. Tá não, tá verde. Tá verde? Dá pra segurar nele. Tá verde. Pessoal, eu confesso, viu? Isso não é para qualquer um. Não é para qualquer um. Olha aí o xixi dos mocó. Meu tênis foi pro saco, pessoal. Meu tênis foi pro saco. Cortou tudo nas pedras. Olha só. Aleluia! Estamos quase em terra firme. Confesso que comecei a tremer, viu? Comecei não, eu acho que eu fiquei com medo. Tá doido, Gabriel? Gabriel caiu na cabeça d'água? Não, é aqui em cima, no olho. Ah, aqui, no, aqui em cima, aqui, né? Aqui, pessoal, nós começamos a gravar o vídeo ali, ó. Meu Deus. Que loucura. Terra firme. Terra firme aqui, ó. Eu, hein? Meu tio é maluco. Meu tio, ele... Eu não sabia que ele era desse jeito, não, viu? Ele tá me chamando pra ir lá na... no morro que tem lá, onde tem umas malhadas, mas eu vou... Vou analisar direitinho, viu? Onde que é essas malhadas. Meu Deus do céu. É isso aí, meus amigos. Curte o vídeo aí. Se inscreva no canal. Dá uma força aí pro canal. Dá uma alavancada aí. Graças a Deus tá subindo uns pouquinho aí. E vamos. Vamos que vamos, né? Um abraço para todos os inscritos aí do canal. Para todos vocês aí. Um abraço, um grande abraço. Para vocês que comentam o vídeo aí. Para vocês que curtem o vídeo. E é isso aí, pessoal. A gente vai aos pouquinhos aqui. Gravando alguns vídeos aqui, novidades aqui. Eu gosto de fazer esses vídeos assim. Tem gente que gosta, né? A gente filma outras coisas também, grava aparecendo, a gente vai gravando. Tem muita coisa boa para ainda para frente aí, viu? Às vezes eu falo errado, falo certo, falo errado, mas é isso aí, vão me entendendo aí. Espero que vocês me entendam aí de boa. Forte abraço a todos, fica todos com Deus, até o próximo vídeo, pessoal. Eu vou descer lá embaixo, a gente vai tomar uma água. Eu ainda vou gravar um pedacinho lá, a gente tomando a água que tem lá, uma água boa que tem lá, que sai da mina. Eu já gravei outras vezes lá, mas hoje a gente vai tomar água lá. Depois dessa descida da serra aqui, vale a pena. É isso aí, meus amigos. Valeu, até!